Bora ver, Frank. Bora, Frank. Pega aquele mais tu aqui. Opa, você tá pegando. Eu pego mais tu ali, pô. Ah, tu tá pegando. Eu tava atrapalhando aqui. E ó. Aí, velho? Beleza? Beleza pura. Modernidade danada, viu? Cavaleiro da amizade, diga aí. Oi? Cavaleiro da amizade. Cavaleiro da amizade simboliza a história do Belmonte. É isso, cara. Obrigado. Isso. Ainda vou fazer uma cavalgada. Franco, pega aí o olho, por favor, o lance meu ali, ó. Tá filmando. Tá filmando, né? Filmando. Já tá aí. Valeu, Frank. Gosta de pop? Meu patrão, aí, ó. Aí, na Gnola do Odebrecht.